Olha só que interessante essa matéria que você vai ouvir agora aqui na Urapuru, 102.5 FM de Passo Fundo. Talvez seja o motivo pelo caos do setor público. Olha só, o setor público está na era Ford, enquanto a sociedade está na era Google. É a notícia, é a informação. Informação. Que história é essa, Ariel Silva? Pois é, vamos lá. A gestão pública, como entendemos e praticamos, ainda é da era Ford, enquanto boa parte da sociedade está na era Google, usando o smartphone. Quando vamos digitalizar a gestão pública para facilitar e baratear a vida das pessoas, o Google acabou de lançar o assistente virtual. Na prática, funciona como se você falasse com uma pessoa virtual, né? Que irá agendar reuniões, fazer buscas na internet, comprar leite e transferir dinheiro. Isso é inteligência artificial. Desafio você a entrar no gabinete de uma alta autoridade pública. Verá que há duas ou três assistentes trabalhando integralmente. A gestão digital olha para a tecnologia e a abraça para melhorar a sua eficiência e servir melhor aos cidadãos. O gestor público deve também atentar para os efeitos colaterais que o uso da tecnologia causa no mercado de trabalho, né? E buscar soluções para minimizá-los. O blockchain ficou famoso pelo boom das criptomoedas, mas seu potencial transformador na gestão pública é imenso. Ele funciona como uma coleção de blocos, de comprovantes que são ligados e garantidos por criptografia. Os dados de cada transação são imutáveis e, portanto, auditáveis. Quer exemplos de boa aplicação desses blocos? Se fossem receitas médicas, poderiam ser usados para o SUS, né? Conectando os serviços prestados com os custos e a evolução do paciente. Se essa tecnologia fosse aplicada no pagamento de impostos, haveria necessidade de ter tantos auditores fiscais? Pois é, né? São inúmeras as possibilidades de como a tecnologia pode aumentar a eficiência e a transparência da gestão pública. Há uma demanda latente por mais tecnologia na prestação de serviços públicos hoje, a exemplo do uso de aplicativos. Mas os exemplos aqui apresentados, dentre outros, podem causar transformações profundas na organização do setor público. Tá, então a informação, né? Com certeza é necessário uma mudança completa na área pública desse país, porque não funciona, né? A área pública do Brasil não funciona mais. A crise está instalada no setor público e é o povo que paga a conta, né? Tá aí, então, a informação, a notícia é setor público da era Ford e nós, né, a sociedade, estamos na era da era digital, da internet, do Google. Informação. Aproveite, garanta. Vou seguir aqui o vídeo trazendo mais a sequência dessa matéria para você, que é bem interessante, né, para quem gosta aí da área, né? O debate sobre a gestão pública da era Google está inserido no contexto do tipo de Estado que queremos com a sociedade. Enquanto os brasileiros convivem com problemas primários na gestão pública, a esquerda tradicional insiste em uma agenda corporativista e a direita luta por menos Estado sem falar como e o que virá no lugar. Atualizar a agenda de reformas na gestão pública é prioridade, mas vale lembrar que a política precede a tecnologia. E aí, vamos digitalizar a gestão pública? Vamos digitalizar a política? Tá aí, né? Tem um comentário aqui nessa notícia, vamos ver aqui. Seria fantástico se o prefeito de Porto Alegre, ao invés de querer desmontar a Prosempa, usasse o seu potencial para dar esse salto de qualidade. Tá, então, nossa sugestão aqui, digitalizar o setor público. E é verdade, né, cara? Você pega um gabinete de um deputado, por exemplo, tá cheio de assistentes lá e... Ah, que coisa, né? Verdade. Digitalizar o setor público, uma ideia aí que você ouviu aqui no canal. Aquele abraço aí, obrigado por curtir os vídeos, né? Curtir no sentido de assisti-los e gostar, né? Mas se você quiser dar um likezinho aí no YouTube e se inscrever no canal, ficará por dentro de notícias, hein? Notícias notícias diariamente para você, porém no meu site, no YouTube, as notícias são 3 ou 4 aí dias por semana, tá certo? Aquele abraço. Veja aí embaixo, tem o linkzinho do meu site e você pode
acessá-lo, tá bom? Notícias diariamente para você. Abraço do Ariel Seuba.